E aí galera, meu nome é Ravi. E aí galera, meu nome é Flock. A gente tá aqui no acampamento Ruta Iaponira para mostrar para vocês um pouquinho do dia a dia no roçado aqui na nossa mandala agroflorestal. Um sistema totalmente sustentável, um sistema agroflorestal regenerando a vida, regenerando a terra e regenerando nossos rios, que são de mais importância para nossa vida. Foi, bora pro vídeo. Na nossa agrofloresta em mandala, aqui já temos uma célula pronta. Terminamos hoje finalizando com matéria orgânica. Ali atrás tem outra mandala, outra célula. E aqui é o berço da nossa próxima célula, esse pé de caju. Aqui a distância está mais ou menos 12 metros desse caju para aquela outra célula ali, que tem um pé de amora grande. E aqui para frente tem um pé de mulungu e uma gliricídia ali, já grandes. Aí a ideia é que fique exatamente a mesma distância daqui, a gliricídia a mesma distância para ali e dali a mesma distância para cá. Matéria orgânica aqui sendo separada pelo nosso companheiro Flock aqui, ó, das marchas aí da agroecologia em João People. Separando aqui a matéria orgânica que a gente tirou daqui mesmo, esse capim aqui, essa gramínea que tava dominando toda a área aqui. Aí Flock, tá separando aí para aqui. A intenção aqui é tirar toda a areia, né? Toda a areia da matéria orgânica pra gente organizar em cima dos canteiros e criar uma resiliência. Porque a gente vai plantar que é flor. Aí além do sistema florestal que a gente traz aí no centro, né? Tem outra árvore ali que a gente trouxe de Recife. Uma árvore bem alta, barrigudona, parece a barriguda. Tem mais amora no centro, alguns milhos, aí 1 metro de distância. Tem um círculo que a gente mediu a partir do meio como um compasso, né? Puxou a cordinha daqui pra cá. Daí foi o primeiro círculo. Em seguida fizemos aqui com a enxada esse outro canteiro. Em breve a gente vai puxar mais um compassinho para aqui para fora e fazer o terceiro anel como tá aqui, ó. 1, 2, 3 anéis. E galera, hoje é dia 10 e vamos plantar esse pé aqui, esse pé de manga, em celebração ao nosso dia, né? Trabalhando, dia do trabalhador também. Todo dia é dia do trabalhador. E hoje a gente vai plantar aqui do lado desse albar, que veio lá do Che Guevara, o assentamento Che Guevara. Em Moreno, Pernambuco. Moreno, Pernambuco. E vamos fazer essa celebração aqui hoje. Plantar um pé de manga e celebrar a vida. Que aqui é o centro da agrofloresta, como é em mandala. A gente tem essa vantagem, né? De ter o centro do ambiente. E hoje vamos plantar essa manguinha aqui. Only you alone can quench this your thirst. My night nurse. De volta a matéria orgânica, né? Pra cuidar dela. E tá aí. Fala. A gente agradece a Paulo Mansan aí do assentamento Che Guevara pelo baobá. Aí em breve a gente tem uma árvore enorme aí, a barriguda. Diretamente aí do Santa Rita, no acampamento Ruta Iaponira. Dessa forma, feijão, que é a roça principal aqui, a macaxeira, pé de caju, capim santo, né? Capim santo. Que a gente plantou hoje aí, o milho que o boi infelizmente comeu. Que aqui a gente tem uns vizinhos que tem muito boi, aí comeu aqui. E agora dando continuidade ao nosso trabalho, vamos agora fazer os canteiros. E aí Flock, conta pra gente aí como é que faz esse canteiro, mano. Aqui a gente tá descompactando o solo, né, mano? Descompactando para que as raízes das plantas que a gente for colocar aqui se desenvolvam com facilidade. Encontre um solo mais fácil de desenvolver suas raízes. E aqui, como é um formato de mandala, a gente tá fazendo esse círculo, né? Eu, necessariamente, acho mais bonito. Não tem necessidade de fazer assim, mas eu vejo necessidade. Aí, ou seja, o primeiro passo, vamos tirando esse mato aí, a gente passa a primeira deixa ela rastelando. Segundo passo, vem fazendo isso aí, ó, fofando a terra, já puxando, fazendo o canteiro. O mato que a gente separou, vamos deixar aqui, né, secando, que vai secando pra gente colocar no canteiro. E, por incrível que pareça, muita gente vai falar aí que vocês são doidos, estão botando a grama no meio da roça, mas não, ó. Vocês podem ver que ela própria fica abafada e morre. Às vezes acontece dela nascer. Aí quando ela nasce de novo, a gente vem com a mãozinha, capina seletiva e coloca ela por cima das secas, fica pronto. Esse canteiro aqui dentro a gente já plantou algumas coisinhas, porém a gente vai colocar matéria orgânica assim que ela secar e tá feito aí a nossa etapa da mandala.
Aí terminando nosso serviço hoje, foi 2 mandalas. Uma foi metade de ontem, metade de hoje, não é isso? Cansado já, bora pra casa. Cansado aí, ó. Dá até pra ver pela cor. Esse aqui foi o que a gente fez hoje, é o mais longo. Uns 5, 6 metros de raio. Esse menor deve ser 4 metros de raio e de dentro é no máximo 2 metros de raio. Mas aí, tá bonito demais, viu? Viva a reforma agrária popular! Viva o MST!